TV Rio Net selecionou alguns gols de sexta-feira. Foi só a bola rolar para sair os gols. Acompanhe aí na TV Rio Net. Conversar agora com o Gentil Senne, né? Ele que fechou o gol aí, garantindo o empate para a família Senne, e ele que tem orgulho aí de jogar esse campeonato aí com 4 filhos, né? 3 representando a família Senne e 1 representando aí a família da Silva. Gentil, uma partida importante aí de vocês, né? É, foi uma partida muito importante para nós, porque o time deles são adversários, são muito bons, e o adversário que vem de frente também é bom, é vice-campeão e campeão. Então, o empate para nós agora é um resultado bom, porque nós estamos entrando e nunca jogamos junto. Então, faz parte da família e nós jogamos para ganhar o jogo, mas deu para empatar, tá bom. Gentil, e esse empate aí tu vai dedicar para quem aí? Eu vou dedicar a nossa amiga que não está aqui hoje, a Janine, que não está aqui com nós, mas é honra de nós ter com ela no coração. Vamos falar com o Geraldo aí, a equipe da família Senne, conseguindo um empate aí no último segundo, né, Geraldo? É, foi um jogo apurado, nós saímos vencendo o jogo, se perdemos um pouco no primeiro tempo, né? Daí o segundo tempo eles viraram o jogo para cima de nós, mas fomos resultado, fomos para cima deles, o jogo nosso, até que no último segundo, bem dizer, empatemos. Mas é que o nosso time está destroçado, né? Tem que fazer uns amistosos aí para ver se nós conseguimos melhorar o jogo. Arrumar a equipe agora para tentar a vitória e o empate para cima da família Carvalho, né? É, menos mais um empate para cima da família Carvalho, para daí no próximo semana pegar o Zimmermann para ver se conseguimos a classificação. Ô moçada, chegando o São Demarca, bem apaixonado, sai dessa vida! Nesse sábado tem o baile da família no pavilhão da FEPOL, com entrada franca. Com animação do Grupo Demarca, traga sua família e venha para o primeiro baile da família, com entrada franca. Animação Grupo Demarca. Sai dessa vida, te quero por inteira, não te quero dividida.